Fala, gente. Nova notícia aí do Santos para vocês. A gente pede salário de 250 mil para Rueda para renovar com meia, para um meia renovar com o Santos até 2026. Vou deixar a notícia passando aí para vocês entenderem direito como foi isso e no final eu volto. Valeu. Além das dificuldades financeiras que têm travado as investidas do Santos por reforços, o baixo poder de barganha tem criado problemas na hora do alvinegro negociar renovações contratuais com peças importantes de seu elenco. Neste exato momento, o Peixe tem como uma de suas prioridades a extensão de vínculo do jovem Vinícius Balieiro. Cria da base alvinegra, o volante tem contrato com o clube até abril de 2022 e, apesar de dar sinais de querer seguir na Vila Belmiro, as conversas entre as partes parecem ter esbarrado em um ponto delicado de discordância. Segundo a apuração do torcedores.com, o principal entrave de momento nas tratativas entre as partes diz respeito à questão salarial, com o clube oferecendo valores muito abaixo do desejado pelo staff do jogador. A fonte citada assegura que a empresa Jolocafi Esportes, que agencia o jovem talento, vislumbra algo em torno de R$ 250 mil, mês de ganhos considerando salários e luvas, ao passo que a proposta atual do Peixe gira em torno de R$ 100 mil. Além disso, o tempo de contrato oferecido pelo Santos também diverge do esperado pelos representantes do atleta. O Peixe oferece renovação de 3 temporadas, até dezembro de 2025. Ao passo que o staff de Balieira pensa em uma extensão mais longa, até dezembro de 2026. Vale destacar que o Peixe detém 70% do passe do volante de 22 anos. Então, gente, essa foi a notícia. Espero que gostem. Deixe seu like, se inscreva no canal. Comentem aí o que acham sobre se realmente deve renovar ou não. E valeu, fui.